buenas. So this is the podium of Air. Eu vim bastante tranquilo, confiante do meu avião. Treinei bastante o avião, aperfeiçoei o avião, treinei a minha forma física, fiz exercícios específicos, treinei o meu lançamento. Então eu estou feliz de ter conseguido atingir esse objetivo de ser campeão mundial e representar bem o Brasil.